Esse é o desbancada, o cara é bagulho doido. É bola no meu, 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 é novinha, é bola no meu, com essa cara de safada, é bola no meu, é dia de baile é formatura e só entra quem é formado, diploma é putaria e o mestrado é ser safada, então bota base. Eu fiz uma cara, quatro toques, sequência de catucada, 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 catucada. Que hoje tu, que hoje tu tá preparado. Bota a base. Eu fiz bancada, tá no toque, sequência de catucada, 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 catucada. Eu fiz bancada, tá no toque, sequência de catucada, catucada. Eu fiz bancada, tá no toque, sequência de catucada, catucada, é bola no meu, é bola no meu, esse é o desbancada, o cara é bagulho doido, é bola no meu, bagulho doido, cara é bagulho doido, é bola, bagulho doido, cara é bagulho, é bola no meu, bagulho doido, cara é bagulho doido, é bola no meu, bagulho doido. Então novinha, é bola no meu, com essa cara de safada, é bola no meu, dia de baile é formatura e só entra quem é formado, diploma é putaria e o mestrado é ser safada, então bota base. Eu fiz bancada, tá no toque, sequência de catucada, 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 que hoje tu, que hoje tu tá preparado. Bota base. Eu fiz bancada, tá no toque, sequência de catucada, catucada. Eu fiz bancada, tá no toque, sequência de catucada, eu fiz bancada, tá no toque, sequência de catucada, catucada, é bola no meu, é bola no meu, esse é o desbancada, o cara é bagulho doido, é bola no meu, bagulho doido,